Boa tarde, gente. Boa noite. Tudo bem com vocês? Deixar um abraço especial a cada um de vocês que já é inscrito no TV Rural com João Rolim. E você que não é inscrito, por favor, se inscreva, compartilhe o vídeo, deixe seu like, seu comentário. Que Deus abençoe cada um de vocês, gente. Vou mostrar aqui um pouco aqui da fogueira hoje para vocês. Vou colocar fogo nela agora, né? Fogueira de Santo Antônio, né? Então eu fiz ela aqui, ó. Aí eu vou tocar fogo nela aqui, né? Bom, gente, 6 horas em ponto, né? Iniciei aqui, coloquei o fogo aqui na fogueira, né? E aí amanhã é dia de Santo Antônio, né? E viva Santo Antônio! Fogueira de Santo Antônio, né? Coloquei fogo nela aí. Já é 6 horas, né? Pois é, gente, a fogueira está pegando agora, né? O fogo tá devagar um pouco porque tem uns pau verde no meio que a gente tem que botar, né? Que é pra demorar mais aceso, né? E também é o que todo mundo faz mesmo, todo ano, né? Pra quem conhece, que já fez, ou seu familiar que já fez. Fogueira e a pessoa sabe, né? Como é que funciona, mas ela vai pegar aí, daqui a pouco ela tá fogo bem alto, né? É isso aí, gente. Pois é, gente, a fogueira de Santo Antônio, né? E aí ela aumentou o fogo aqui, né? Da hora que eu coloquei o fogo nela. E aí tem um ladozinho ali que dá pra gente perceber que ela quis quase esfarelar um pouco, é porque eu coloquei pau verde. Aí a gente tem que colocar no meio para demorar bastante o fogo, mas eu acho que eu coloquei um a mais ali que não era para colocar. Mas se ela não queimar toda, amanhã, a gente, que é o dia do santo, mesmo amanhã, a gente pode colocar fogo na outra parte, viu, gente? Você que faz aí na sua região, na sua casa, se ela não pegar fogo todinha, no outro dia você pode queimar a outra parte, viu? Mas ela tá queimando bem ali. Tá queimando muito bem. Que é para queimar assim mesmo, porque tem uns pau verde no meio, né? Que é pra demorar, porque se for só pau seco aí queima rapidinho, né? Então é para demorar um pouco assim, né? E viva Santo Antônio, gente. Mostrando aí para você aí como é que faz uma fogueira, né? Você que tem a curiosidade de conhecer, que talvez nunca viu na vida, né? Porque geralmente as pessoas que nascem na cidade e vivem na cidade, que nunca foram no interior, não tem família no interior, ele não conhece, né? O que é uma pescaria, ele não conhece o que é as coisas do Nordeste, né? Praticamente. Aqui nós moramos no interior, né? Então essas pessoas da cidade, eles não conhecem o que é uma fogueira, né? Nunca viram na vida praticamente, talvez, né? Com certeza, né? Só em foto assim, em vídeo, né? Aí, ó, mostrando pra você. Você corta uns pau do tamanho de 1,20 m mais ou menos, né? Aqueles madeira seca que já são mortas, né? E você tira uma verde para você cortar vários pedaços para colocar no meio, que é para poder o fogo ficar assim, ó, demorando bastante tempo, né, gente? Bastante tempo mesmo. Pois é, eu pensei que a fogueira não ia queimar, gente, mas vai queimar, viu? Vai queimar normal. E o fogo dela é assim mesmo, né? Que era pra me ter separado aqueles bem ali do meio,
Tem uns 3 ali que era pra ter separado, colocado mais um embaixo e outro de banda, mas vai dar certo, viu? Do jeito que tá indo aí vai, ó, o fogo aumentou bastante agora, ó, o tamanho do fogo aí agora. E tá queimando, né? Vai demorar porque tem os pau verde no meio, né? Que é pra demorar mesmo. E é isso aí, gente. Fogueira aí, né? Todo ano, graças a Deus, a gente faz aqui, porque é uma tradição que já vem aí dos católicos aí, né? E sempre a gente, o pai lá em casa, toda a vida, todo ano fez, né? E meus tios, né? Também, toda a vida fizeram, né? E aí, eu também não deixo de fazer, né, gente? Eu vou ali no mato ali, vejo ali umas aves mortas, às vezes já até caída mesmo no chão, né? Aí você corta com a foice, um facão ou um machado, vai depender da... Se você tiver um machado, você corta, né? Como eu já falei aí, né? 1,20 m mais ou menos. Aí você coloca ali embaixo, você faz tipo uma camadazinha de folha seca, se você tiver perto da sua casa. Se não tiver, não tem problema, você pode colocar uma outra coisa que você acha que pega fogo mais rápido um pouco, né? Aí aqueles gravetos, você tem aqueles mais secos, você tira umas gravetas com ferro que você tiver, ou até mesmo com facão. Se você cortar com machado, mas você pega o facão e tira umas lachazinhas e coloca assim umas 2 palhas de carnaúba também, se você tiver ali perto da sua casa, onde você for fazer, né? E aí você coloca bem embaixo, e a primeira camada você tem da madeira que você for colocar é a madeira seca. Você não pode colocar madeira verde embaixo, viu, gente? A camada todinha primeira é seca, a segunda bastante seca também, mas já com 2 verdes no meio, mais ou menos no meio, né? E depois na outra camada você coloca mais uns 2 verdes no meio e também coloca bastante seco ao redor, né? E em cima você coloca 2 verdes, meio fino mesmo, que é para ela não se barreirar, né? Mas aqui tá dando certo, ó. Tá queimando certinho da hora. Do jeito de todo ano eu faço aqui, todo ano, graças a Deus, né? E aí, esse ano, gente, é um ano assim que eu falei ali até com a Mazé. Mas eu vou filmar ali a fogueira ali. Ela disse, tá bom. Eu digo, eu vou fazer um vídeo ali pro canal, porque é uma oportunidade, só é uma vez no ano, né? E aqui é uma oportunidade para mostrar para quem não conhece, né? E para você também que já conhece, mas talvez você não possa fazer na sua casa hoje, que você mora na cidade, como eu já falei, né? E então eu tô mostrando aqui para você, né? E aí é um ano mais assim, melhor assim, porque tem aqui a família TV Rural com João Rolinha, graças a Deus, né? A gente tá crescendo aí, vai crescer muito mais em nome de Jesus. E em breve mais vídeo. E por favor, assista o vídeo até o final. Compartilhe o vídeo. Deixe o seu like, seu comentário. Comente aí sobre a fogueira aí. Bote aí nos comentários aí alguma pergunta, alguma palavra. Eu agradeço muito a todos vocês, gente. A gente tá crescendo aí, a família TV Rural com João Rolinha. E só tenho muito que agradecer, né, gente? Eu e a Mazé aqui, a gente só tem muito que agradecer a cada um de vocês. A gente não pode se cansar de agradecer, gente. Sempre agradecendo, né? Nosso muito obrigado a todos. Estão aí na luta com nós aí, já somos uma família, né? E que essa família cresça mais e mais. E você compartilhe os vídeos com seus amigos, por onde você passar, ó, um contato que você tiver. Aí você compartilha o vídeo. E com certeza a família vai crescer muito mais. Família TV Rural com João Rolinha. Pois é, gente. E a fogueira está
mandando brasa, né? Como é dizer do nordestino, ó. Tá queimando bem, né? Queimando mesmo, bem mesmo, né? Então, é sinal que deu tudo certo, gente. Tudo ok, viu? É assim que se faz uma fogueira. Porque do jeito que ela tá queimando aí, se você colocar só árvore seca, ela queima rapidinho, né? Aí por isso você tem que colocar a árvore verde, né, gente? Não vá danificar muito o mato, mas é uma necessidade, porque é de geração em geração, né? Já vem isso, né? Então você tem que fazer, porque é uma benção de Deus, né? E dos santos, né? Santo Antônio, né? E aí depois vem São João e São Pedro, né? E é uma benção de Deus, né, gente? Traz uma benção, né, pra gente. Porque foi coisa que Deus deixou no mundo, né? Com certeza, né, gente? Porque é uma maravilha, né? É muito bonito, né, gente? Uma fogueira, né? Muito bonito mesmo, gente. Pois é, gente. Pois é, gente. Dê mais um vídeo para TV Rural com João Rolinha. Espero que você goste. E amanhã é o dia de Santo Antônio. Amanhã é dia santo, né? Amanhã a gente não trabalha. Para quem vai para a roça, vai fazer alguma atividade. Amanhã a gente não faz nenhum tipo de atividade, né? Mais ou menos. E porque a gente respeita, né? Toda a vida, o dia, né? Do santo, né? Que é comemorado o dia do santo. E a gente toda a vida também fez a fogueira um dia antes. Tem gente que só faz amanhã, mas sempre lá em casa, e os mais velhos, dos familiares, faz um dia antes, viu? Um dia antes. Então, e aí hoje é o dia, né? Amanhã é o dia do santo. Hoje era o dia de fazer e eu fiz aqui. O pai também fez lá em casa, né? Lá na casinha dele lá, mas da mãe, né? E lá a hora dessa também tá queimando, né? Que o pai fez uma também, que ele faz todo ano, né? Como eu já falei. E aqui na região aqui muita gente fazia, mas agora ninguém faz, gente. Aqui na região ninguém fez, ó. Tá tudo no escuro aí, só tem as lâmpadas mesmo dos postes. Onde tem aqui e acolá, que aqui não tem lâmpada em todo o poste, né? E as lâmpadas das casas, né? Mas no ano passado fizeram muito, a galera fizeram muito aí, mas esse ano ninguém tá fazendo não, né, gente? Mas eu tô fazendo, né? Eu vou fazer, enquanto eu tiver vida, que Deus me viver aqui na terra, né? Em nome de Jesus, eu vou fazer. Pois é, gente. Assista o vídeo até o final, compartilhe, deixe seu like e viva Santo Antônio, gente. Viva Santo Antônio e amém.